Eu ia te buscar. Eu queria fazer surpresa pra você. Sana, tive tanto medo de te perder, sabia? Não só eu, o Edgar também. Eu agradeço a ele, a dona Bruna, a Camila, por terem me apoiado e por terem ajudado você a cuidar do nosso filho. Acima de tudo, eu agradeço a você, Renato. Pelo pai e pelo homem maravilhoso que você foi. Como assim? Você tinha razão quando você disse que a gente precisa ter coragem. De se libertar. Pra poder seguir em frente. Você já decidiu? Quando eu te disse que metade do meu coração ia ser seu, eu não tava mentindo. Não importa o que aconteça, Renato, você vai estar sempre comigo. Por tudo que a gente viveu junto. Por quem você é. Por que você me deu. Mais valioso da minha vida. Eu lamento muito que você não fique comigo. Tudo que eu desejo é sua felicidade, Marcelo. Me diga isso do fundo do meu coração.